aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e novamente Survivecraft Jornada. Eu estou construindo essa parte aqui. Eu vou ter que pegar bastante madeira aqui, eu peguei... Não foi muita, deixa eu voltar, nem lembro onde eu peguei isso. Ah tá, foi naquela direção ali que eu peguei essa madeira. Eu tenho que pegar mais, e a parte de cima ali... Deixa eu ver, chega mais pra cá. Aquela parte de cima ali, onde tá a cruzinha, não sei se vocês conseguem ver essa cruz. Ela não pode cair raio lá que ela destrói, então eu tenho que fazer de pedra ou outro material. De madeira quebra muito fácil. Não sei se é algum burro, alguma coisa assim. Então deixa eu procurar aqui. Procurar não, deixa eu chegar lá e pegar mais madeira, deixa eu... Escolher aqui, é essa aqui. Eu tenho que cortar aquela branca lá. Mas eu acho que são qualquer uma serve. Deixa eu só chegar aqui pra cortar pra ver se realmente é a mesma coisa. Eu estou usando Action Mirilis. O que eu tava usando aqui, eu... Sei lá, eu gostava dele, só que quando... Só há pouco tempo que eu percebi que ele não grava com uma qualidade assim, bacana. Aí quando eu fui testar esse Action Mirilis, aí eu vi a diferença grande que deu nele. Nossa, eu tenho que botar... Ah não, não tem espaço na mão, né? Deixa eu ver... É mouse. É bom que dá de colocar a câmera também, mas... A área aqui atrás de mim aqui não tá bonita, então não vou deixar. Ok, ok. Aqui também. Nossa, é muito alto. Esqueci como é que... Não. Esqueci como é que planta. Ai. Isso. Ok. Então tá, deixa eu pegar bastante madeira dessa... Qualquer uma serve, né? Eu pego bastante, aí quando tiver bastante eu volto lá pra casa pra terminar de construir aquela parte ali. Ok, peguei bastante aqui, acabou quebrando meu machado de diamante. Mas deixa eu voltar pra lá e tentar terminar aquela parte ali. É, faz tempo que eu não faço vídeo. Então, quem quiser que ponha o seu nome ali naquela... Deixa eu chegar mais perto. Naquele mural ali. Quem quiser que eu coloque o seu apelido lá do Minecraft ou do Survivalcraft, aí eu coloco aqui pra vocês. Eu tenho que fazer só um pouquinho mais de placa aqui. Eu tenho que... É, tenho que refinar a madeira aqui pra poder terminar aquela parte lá de cima. Deixa eu refinar isso aqui. Mas antes tenho que liberar espaço aqui. Ah, fiz outros baús aqui também. Deixa eu jogar aqui. Carvão não preciso, flor não preciso, claro, né? Então, carne tem ali. Isso aqui também, por enquanto não. Escada, por enquanto não. Isso aqui tá... É, não, vou usar, talvez. Deixa eu pegar essa areia e botar aqui. Picareta, talvez não, mas eu preciso de um... Deixa eu ver se tem... Não, não é aqui. Ferro, cadê ferro? Ferro, ferro. Aqui. Eu não tenho graveto. Deixa eu ver se tem aqui nesse baú. Ai, caramba. Não, não tem. Deixa eu quebrar isso aqui. Que droga, tem que fazer o machado logo. E já tá anoitecendo, então... Deixa eu refinar isso aqui. Mas, não, não isso aqui. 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 Faz muito, ó. Ok. Agora eu tenho que fazer um pouquinho de graveto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deixa eu puxar aqui. Pronto, agora é só... Não, tá certo. Isso aqui. Aqui, bem aqui. Aqui, aqui e aqui. Pronto, já tenho machado. Puxar pra cá, deixa eu botar aqui de volta. Deixa eu dormir aqui, que esse barulho da chuva incomoda um pouquinho aqui. Então, letra C. Caminha. Dá uma dormida agora.
fiquei, acordei. E a chuva parou também, tenho que terminar. Ah, ainda falta refinar essa madeira aqui que tem aqui na mão. Então deixa eu botar aqui, deixa eu puxar pra cá. E joga aqui. Ainda tem mais 8. Pronto. Eu acho que eu vou fazer só a lateral dessa madeira, porque não dá de fazer porque quebra sozinha aqui. Não sei se é raio, acho que não é raio não, ela é um bug. Se fosse raio, ia tocar fogo tudo nisso aqui. Ok? Nossa, não tinha feito isso. Ah não, tava na minha mão, não tinha visto. Caramba. Eu não tinha visto aí, na mão. Joga bem aqui. 28, 24, 12. Joga aqui, e esse 8 aqui na mão. Esse 14 também. Tá, agora subi. Ainda não fiz aqui, né? Então eu consigo pular aqui. Nossa. Ah, tem que quebrar essa parte aqui. Ih, cadê o machado? Tá aqui. Aqui, machado. Quebrar essa parte fina aqui. E colocar essa mais espessa aqui. Deixa eu chegar. Ai. Aqui. Vai agora. Não, não foi. Ah, deixa eu. É Ctrl Shift? É o Shift. Então. Não, dá, não dá. Droga. Ok. Agora foi. Então, quando tampar tudinho isso aqui, eu volto. Ok, já tampei tudo aqui. Agora tem que fazer outro andar. Tem que tampar aqui também. Ok. Então tá de novo. Quando eu acabar aqui, acho que já tá acabando a madeira. Quando acabar essa madeira aqui, eu volto. Já fiz tudo isso aqui, sobrou só 9 madeiras aqui. Deixa eu ver. Letra C? Não, não é letra C. É essa mesmo. É, sobrou só 9. Agora tenho que pegar mais pedra. Não, não tem aqui, acho que tá lá embaixo. Deixa eu descer aqui pra ver se tem aqui. Nossa, quebrou aqui. Ah, não, não quebrou não. Não, aqui não tem nada. Olha, tem madeira ali. Ah, tem esse bloco aqui. Tá bom, ele serve. Então, aqui, aqui, deixa eu juntar tudo isso aqui. Que eu vou fazer um monte desse bloco aqui. Deixa eu ver se tem mais aqui. Não. E aqui? Não, não tem. Deixa eu fazer aqui, aqui, aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Ok. Fazer aqui também. Não vai dar muito certo. Então deixa eu botar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá. Nossa, onde que eu tô fazendo? Ué? Não entendi. Ué, não tem que. Ah, não entendi essa. Ah, acho que é só 4. Deixa eu ver. Ah, tá. Entendi agora. Joga aqui. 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 Nossa, sobrou 27 aqui.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 7. Tá. Quase foi tudo. Aqui 36, 4, sobrou um. Agora eu tenho que tampar lá em cima aqui. Tem que trocar esse negócio aqui, mas eu não vou fazer agora. Eu só vou achar a picareta até isso aqui. Pronto. E o som, deixa dormir aqui pra sair esse som de chuva aqui. De novo, letra C. Calma. Podia fazer isso lá em cima, mas eu desci. Ok. Pronto, acabou a chuva. Deixa eu subir de volta. Ok, fiz bastante coisa já, né? Mas o objetivo é o nome do. Da gameplay é jornada. Eu tenho que fazer só uma base. Aliás, eu queria aumentar bastante ela. Aqui. Aqui, bem aqui. Tem que fazer de dois. Vai ficar bem alto. Nossa. Não. Nossa. Isso. Agora. Vou descer sem me bater aqui. Pera aí. Ai. Ah, tá. Pensei que ia bater. Aqui eu tenho que quebrar isso aqui que ficou meio esquisito aqui. Pronto. Legal. Eu vou fazer dessa altura aqui. Deixa eu subir. Falta muito. Aí, isso. Ok. Ah, acabou da minha mão. Deixa eu botar mais um aqui. Aqui. Nossa, já acabou. Legal. Então, deixa eu botar certinho ali pra não ficar ruim. Certo? Não, caramba. Deixa eu subir aqui. Tá quase completando já. Ok. Agora sim. Deixa. Ah, vou deixar isso aqui. Deixa eu quebrar aqui. Isso. Deixa assim mesmo. Quebrar isso. Ok, só deixa eu completar esse lado aqui. Ah não, esse aqui eu só fiz só para subir, né? Ok. Acabou da minha mão. Falta 40. Sem dar de tampar aqui. Deixa eu ver como é que ficou. Dois. Não entendi. Ah, tem dois aqui. Por isso que tá. Não. Ah, tá. Aquele lado lá que eu fiz maior. Menor. É, menor. Deixa eu ver aqui. São um, dois, três. Aqui são um, dois, três, quatro. Caraca, tem que aumentar esse lado aqui rapidinho. Botar mais um bloco pra cá. Então tá. Deixa eu ver como é que ficou de longe essa parte aqui. Ok, tem que fazer uma porta por aqui pra ficar mais rápido pra sair. Pronto. E aqui eu vou ter que colocar luzes, com certeza. Isso, ó. Ah, por isso que tá muito grande. Ixi, tá todo torto. Ué, mas eu tinha contado certo. Ah, tá, contei errado por causa daquele ali.
Ali são três, aqui só dois blocos. Então é só isso, galera. Essa foi a parte da construção desse lado aqui. Quando eu terminar aqui, eu faço outro vídeo. Aí eu vou tentar fazer outras coisas, se não construir. E quem quiser que eu ponha o nome da skin de vocês aqui do Minecraft ou do Survival Craft, eu vou colocar bem aqui assim. Aperta aqui e coloca o nome. É. Deixa eu colocar o meu aqui. O meu apelido é Letron 7. Pronto. Quem? Aqui em cima. Tá, os bichos já estão brigando ali. Aqui. Eu vou colocando aqui o nome da galera. Então, quem gostou, dê um joinha. Quem quiser se inscrever no canal, se inscreva. Quem quiser compartilhar o vídeo, compartilhe. Visite nosso site, que é o WP Clube. O link tá na descrição. Ah, mas ele não vai ficar por muito tempo no ar, pois o dono não tá mais conseguindo manter ele. Então ele vai parar praticamente e vai ser redirecionado para o WP, Windows Phone Mania. Acho que mudou o nome, né? Então é só isso, galera. Então é só isso, galera. Valeu. E muito. Obrigado.